ॐ अज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानञ्जनं शलाकय चक्षूरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय क्रिष्ना तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं गुरुं वन्दे शारणीयं भक्तबन्धवं गौरमनुविष्टं पूर्णां राधादास्यं प्रदायकम् प्रदायकं रूपानुगाचार्य पतितपावनबन्धवं युगाचार्य नारायणं वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिभ्य च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्या क्रिष्ना नाम्ने गौरतुयिसे नमः श्याम सुन्दर शिकन्दशेखर इस्मिरहासरमुरली मनोहर राधिकरसिक मां करीं कुरु। कांचन राधे किंचन गौराधे वृंदावनी वृषभाुसुते दिवी प्रणमा हरिप्रिय वृंदाई तुस्रेव्याय प्रियाय केशवश कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्याय नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु श्री अद्वैत गाधार श्रीवासदि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम रामो राम Eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pais de los do meu mais amado Guru Deva, Nittalila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Parivradya Kacharya Astho Tarasata Srisrimad Narayana Goswami Maharaj e também a todos os Shiro e Guru Varga, todos os Tridandes Sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas, Vaishnavis e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Ou então, pela misericórdia de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para falar um pouco sobre as profecias védicas. E as profecias, obviamente, especificamente para essa era que nós vivemos, que é a era de Kali. Por quê? Porque, como os Vedas foram escritos, justamente é, ao final de Dwapara Yuga e no começo de Kali Yuga, então só foi necessário falar sobre o futuro é, daquilo que não se tinha vivido ainda, no caso, é, Kali Yuga. Tá? Então, você tem a parte histórica dos Vedas, que foi tudo o que passou até os Vedas serem escritos, e depois tudo aquilo que viria, né, ou que virá, certamente, acontecer é, em seguida. Existem muitos livros védicos que falam sobre profecias, tá? Existem vários puranas, como por exemplo, o Bhavishya Purana, que especificamente significa histórias do futuro. Bhavishya significa futuro em sânscrito. Mas existem também outros puranas que também falam do futuro. Existe o Vishnu Purana, o Padma Purana, o Brahma Vaivarta Purana. Existe o Kalki Purana, inclusive que vai falar especificamente sobre o, o, o avatar Kalki, que viriugas, mas ele não vem nessa especificamente, porque nessa Kaluga já tivemos a presença do avatar dourado, que é Chaitanya Mahaprabhu, que é o próprio Krishna. Então, Kalki já veio dentro do próprio Mahaprabhu, e ao invés dele cumprir com a sua função, que é, aniquilar os demônios, Mahaprabhu vem dar misericórdia para os demônios e transformá-los em devotos. Então, essa era de kali que nós vivemos é uma era muito, muito abençoada, porque ela não é uma era de kali comum. É isso que é muito importante entender. Existem é, existe um padrão fixo para cada Kaliuga de todas as, as de todos os ciclos, tá, de eras. Só que a cada dia de Brahma, uma vez, quando Mahaprabhu vem na Kaliuga, ela se torna uma Kaliuga abençoada. Porque, ao invés dos demônios serem aniquilados, todos serão transformados em devotos do Senhor automaticamente. É uma grande misericórdia. Muitas vezes, até sem prática espiritual alguma, eles alcançam a liberação. Isso é narrado ao longo da, da literatura védica. Quando todos os demônios que foram mortos por Krishna ou por Rama, ou por qualquer avatar que seja, todos são liberados automaticamente. Tá? É uma espécie de misericórdia especial. Você ser morto pelas mãos é, divinas do Senhor Supremo te confere, então, uma liberação. Tá? Você não vai para o inferno. Então, existem eventos especiais dentro da, da nossa existência. Tá? Nem tudo é. <coughs> Vamos dizer assim, uh, relegado a, ao, ao bel prazer do karma. Não, existem é, atalhos que Deus mesmo uh, busca para conceder misericórdia imotivada. É o que nós chamamos de arraituk kripa a misericórdia sem causa, imotivada. Não tem por que aquela pessoa receber misericórdia, não fez nada de bom, mas ainda assim ela recebe. Por quê? Porque, no fim, é, nós não somos o corpo. Nós somos a alma e a alma ela é pura. A alma é uma serva eterna do Senhor. Não é verdade? Então, independente de como você esteja encarnado, aquelas impurezas se referem ao teu nascimento, ao teu corpo, ao teu karma, mas não à tua identidade original enquanto alma, que é ser uma serva do Senhor. Então, Deus tem a capacidade de. Ele não o faz é, deliberadamente ou. Uh, vamos dizer é, de maneira absoluta porque senão perderia a graça no sentido de, de que as pessoas têm que conquistar também aquela, aquela liberação tá? isso, isso já bagunçaria todo o sistema da criação então é preciso que a grande maioria de nós né, passemos por todo o processo do karma mas às vezes não tá Bom, e uh, voltando aqui à, à conta dos livros védicos que falam sobre profecias, né, nós temos uh, um dos mais famosos, que é o Srimad Bhagavatam. Tá? Então, hoje, eu vou ler para vocês trechos, tanto do Srimad Bhagavatam quanto do Bhavishya Purana. É, é, e, e no Bhavishya. Vishapurana, nós vamos ouvir então uma história da Eva e também a história da Arca de Noé. E vou mostrar para vocês como essas histórias bíblicas foram é, simplesmente copiadas da, das histórias védicas, tá? Com evidências muito muito claras sobre tudo isso, tá bom? Mas eu vou começar falando, é, lendo o uh, Shrimad Bhagavatam, tá? Essas profecias do Srimad Bhagavatam estão é, no canto 12. É o último canto do Bhagavatam. Tá? O Bhagavatam ele tem uma divisão é, diferente. Muitas pessoas não sabem o que significa canto. Tá? Canto é um outro tipo de divisão, como se fosse é, é, volume, capítulo, entende? É, canto é uma outra divisão, que é mais abrangente. Então, no Bhagavatam, nós temos 12 cantos. Cada qual dividido em tantos capítulos e tantos versos. Tá? Só que, como não cabe tudo em um livro só, né? cada canto é, seria um livro muito grande, um livro talvez de 30 centímetros de altura, é... aí são divididos em volumes. Tá? Então, cada canto tem três, quatro volumes, né? que são, respectivamente, é, divididos uh, em capítulos e versos. Tá? Então. O décimo segundo canto do chamado uh, é, Bhagavata, no capítulo 2. Tá? Nós temos então as previsões para Kali Não seriam previsões, seriam descrições né, exatas de como a humanidade é, é, viveria, no caso, se fosse pensarmos no passado, quando foi escrito. Mas como a humanidade vive hoje, de fato. Né? E como ainda... e essa conversa ela se dá, então, é... entre é... Shukadeva Goswami e o rei Parikshit, que é basicamente todo o Shumando Bhagavatam, ele é baseado nessa, uh, nessa aula que Shukadeva Goswami está dando para o rei Pariksit. Tá? Então, no verso 1, ele começa dizendo o seguinte. Que religião, veracidade, limpeza, tolerância, misericórdia, duração de vida ou expectativa de vida, força física e a memória diminuirão dia após dia pela poderosa influência da era de Kali. Em Kali Yuga, a riqueza será considerada como Uh, um sinal de um nascimento, uh, um nascimento respeitoso tá? e o comportamento adequado e as qualidades finas de uma pessoa. Serão todos baseados no quanto de riqueza essa pessoa possui. A lei e a justiça serão aplicadas apenas na base do poder pessoal. Ou seja, não tem mais lei. Manda quem pode obedece quem tem juízo, tá? Essa é a lei de Kaliuga, né? Não há assim é, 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 é nenhuma surpresa para nós ver que isso que isso acontece de fato, na é verdade. A lei é, é só para aqueles que ah, são subjugados na sociedade. Mas aqueles que fazem as leis e cumprem as leis se reservam o direito de Uh, não que, que cumprem as leis não que fazem cumprir as leis se reservam o direito de não cumpri-las é verdade então ele continua dizendo homens e mulheres viverão juntos simplesmente por uma atração superficial ou seja física né? sexual basicamente e o sucesso nos negócios dependerá da enganação e a, a masculinidade e a feminilidade serão julgadas de acordo com a sua é, habilidade sexual. E os homens serão conhecidos como brahmanas simplesmente por usarem um cordão brahmínico. Para quem não sabe, o cordão bramínico é um barbante que é utilizado uh, pelos homens brahmanas. Que cruza né, todo o, o tórax, passando pelo ombro esquerdo, descendo pela cintura direita. Tá? Então, claramente, nós, nós é, somos uma testemunha disso, isso já está acontecendo. Tá? A, a posição espiritual de alguém será reconhecida meramente de acordo com símbolos externos. Ou seja, é o show da espiritualidade que eu várias vezes critico aqui é, nas minhas palestras. né Tanto em relação ao Guru Psicólogo, que é uma palestra que já está gravada, quanto em relação ao que é a espiritualidade, é outra palestra gravada. E também nas análises que eu venho fazendo desses pseudo-gurus né? ah, ao longo de várias outras palestras. E assim, é, as pessoas elas trocarão né, de, uh, de religião, né, como quem simplesmente troca de roupa. A propriedade privada será seriamente questionada se você não tiver muito dinheiro hum, para poder defendê-la. E aquele que for muito esperto com as palavras hum, será considerado um grande erudito. Ou seja, é o malabarismo tá, linguístico que eu também sempre venho mencionando ao longo das palestras, que esses falsos mestres aplicam. Tá? A gente pode também transferir isso para qualquer outra área: política, economia, é, enfim, artes, ciências, não importa. Não importa se você está certo ou se você está errado, e o que importa é se você consegue convencer o outro a a te seguir a fazer aquilo que você deseja que você faça tá certo vamos continuando aqui eu estou falando os versos todos em sequência já estamos aqui no, no, no verso número 5 tá? uma pessoa será julgada como é, vamos, vamos dizer assim uh, profana se ela não tiver dinheiro e a hipocrisia será aceita como virtude o casamento será arranjado simplesmente por contratos verbais e uma pessoa ah, pensará que é apta ah, para aparecer em público se ela simplesmente tiver tomado um banho aqui isso já fica mais ou menos dentro de um contexto indiano védico né no sentido de que ah, é, para você se apresentar em público, você não tem que estar apenas limpinho. Né? Você tem que ter, é, no caso, caráter, né? uma, uma proposta digna para ser apresentada. Né? De modo geral, é isso aqui que está sendo colocado. Tá? Os, locais, os locais sagrados serão, ah, na verdade... Considerados como nada mais do que apenas pequenos reservatórios de água, localizados a uma distância, a uma longa distância de onde você mora. Ou seja, perdeu o sentido o local sagrado em si. E a beleza: esse aqui é muito interessante. A beleza de cada um dependerá de acordo com o estilo de corte de cabelo que ela mantém. Imaginem só vocês, um grande santo, né? um grande sábio, né? Vyasadeva, que foi quem, é, na verdade, manifestou o, o, o Bhagavatam. Imagine ele sentado lá nos Himalaias, né? com toda a sua pureza, com toda a sua é, divindade, né? munificência. É, tendo essas visões de Caliúga, ele estava praticamente vendo nós aqui né, na zona sul do Rio de Janeiro, né, ou em São Paulo, numa grande capital, né, e vendo como as pessoas caminham pelas ruas, né, cada um com um cabelo diferente, né, e, e o status social passa também a ser é, analisado pelo seu corte de cabelo. É por isso que nós, monges, raspamos a cabeça. Não tem corte mais, não tem essa coisa de estilo, de. De beleza, de nada disso. Raspa e pronto, acabou. Não tem que ficar pensando em cabelo. Entende? Tanto que vocês veem na Índia, quem segue a tradição, as mulheres, por exemplo, é o cabelo longo, repartido no meio e trançado. Basicamente é isso. Não tem nada de corte, de repique, de, de luz, de reflexo, nada disso. O cabelo cumpre uma função apenas: né? dar desenho o rosto e é isso, ele tem que existir. As mulheres de cabelo longo, os homens de cabelo curto. Tá? Uma coisa básica. Mas imagine vocês, um é, Viaça Deva tendo a visão de um punk, né? com aquele moicano todo colorido andando na rua. Ele deve ter se sacudido ali na meditação dele. Né? Com certeza, algo extremamente fora da, da realidade dele. Mas, obviamente, porque eles são oniscientes, eles não se chocam, né? Digamos assim, tanto quanto a gente acha que, que eles se chocariam, mas com certeza é um é um, é um contraste, né? Assim, muito muito bizarro. Né? Vamos dar sequência aqui então. É... Encher a barriga será a meta da vida de todos, ou seja, comer, né? Basicamente é isso que as pessoas querem fazer, só comer bem e comer muito. Né? A obesidade está aumentando aí absurdamente, inclusive em pré-adolescentes. Né? Nos Estados Unidos é um, é um surto já de obesidade entre os pré-adolescentes. É... E a audácia será aceita como é, veracidade. Tá? Ou seja, uma pessoa que é audaz, capaz de mentir algo absurdo, né? Será considerado como é, veraz. Né? Por quê? Porque teve a audácia de falar essa mentira. É o que os políticos fazem, não é verdade? Eles mentem na cara dura. E mentem com tanta convicção de que o que eles estão falando é verdade, que muita gente acredita nisso. Né? Próximo ponto. Aquele que mantém a sua família será considerado como um homem habilidoso. Né? E os princípios da religião serão observados apenas para manter a própria reputação, ou seja, as pessoas não mais seguem a religião por terem uma devoção genuína ou por é, quererem satisfazer a Deus ou viver de fato aquela vida religiosa, mas simplesmente para manter a sua reputação, o seu status social. Vou fazer para que não, é, para que eu não é, é, para que eu seja é, respeitado pelos demais, né? ou para que eu não seja criticado pelos demais. Então, eu vou cumprir. Mas, na verdade, a, a motivação não é, de fato, satisfazer a Deus, viver na pureza, né? de fato, é, servir a Deus. Não é. A gente vê isso também claramente. Enquanto a Terra fica totalmente. Uh, é, contaminada por corrupção, né? por uma população corrupta. Né? Ah, quem quer que, em meio às classes sociais, se apresente como sendo o mais forte, ele ganhará então poder político. Então, não importa mais se você tem razão ou não, se a sua causa é boa ou não. Se você é mais forte, você vence e você se impõe politicamente. próximo ponto é, perder as suas esposas e propriedades né? ah, para tais é, ah, como se fala para, trás, para tais governantes avarentos né? e, e ímpios né? ah, que não se comportarão melhor do que ladrões os cidadãos ah, então, fugirão para as montanhas e para as florestas. Ou seja, esses homens que se impõem pela força, pelo poder na sociedade, o que eles fazem? Eles raptam mulheres, é, é, expropriam propriedades, né? e se não matam os homens, né? os, os chefes da família, os filhos, eles têm que fugir. Eles vão fugir para as florestas e para as montanhas. Nós temos vários exemplos disso na nossa história. Ah, você pode questionar, mas isso não aconteceria nas outras eras. Não era uma coisa fácil de ser, é, assim, vamos dizer, um, prevista por ele. Não, isso não acontecia nas outras eras, tá? Então, tudo que está acontecendo aqui é específico da kaliuga Tá? Então você, é, quem já fez o primeiro módulo do meu curso do Vedanta, teve a oportunidade de estudar cada era, né? As características enfim, todo o processo delas, o, a prática recomendada para cada uma delas. Quem ainda, porventura, não, não fez no segundo semestre, vamos ter uma oportunidade mais uma vez de fazer o módulo 1. Um, bem como também o módulo 2, tá? que eu vou lançar no segundo semestre. Atormentados pela fome e por impostos altíssimos. As pessoas passarão a viver comendo folhas, raízes, carne, mel selvagem, frutas, flores e sementes. E depois, uh, ameaçados pela seca, eles irão eles ficarão completamente arruinados. Os cidadãos sofrerão muito com o frio, o vento, o calor, a chuva e a neve. Eles serão atormentados, mais ainda, por brigas, por fome, por sede, doenças e uma ansiedade severa. Aqui isso é muito importante notar. Ele escreve claramente ansiedade severa. Qual é o mal do nosso século? É a ansiedade, né? sem sombra de dúvidas. Né? Claro, tirando todos os males que eu já listei, né? É, vamos dizer assim, um, um, um mal que tem se, uh, vamos dizer assim, sobressaído né, sobre os outros, é o mal da ansiedade. Né? Hoje, praticamente, sei lá, 90% da população sofre de ansiedade, né, em casos elevados. Não é uma ansiedade normal da vida, são casos elevados. Né? Muito bem, próximo. A duração máxima da vida. Dos humanos em Caliuga chegará até 50 anos, no máximo. Tá? Hoje, a expectativa de vida subiu um pouco, por quê? Por conta de descobertas da medicina, da agricultura, né? da engenharia, de modo geral, o ser humano está mais protegido, tá? a expectativa de vida aumentou. Hoje você chega bem com 80, com 90, não é verdade? Mas a tendência é diminuir. A tendência a diminuir. E no passado, quando não era, vamos dizer assim, até meados aí do, sei lá, século XIX, menos um pouco, né? século XVIII por aí, 17, a expectativa de vida era 50 anos mesmo. Tá? Na Idade Média, enfim. Né? Mas isso também vai em ciclos, né? porque, por exemplo, na Índia, a expectativa de vida sempre foi muito alta. Mesmo durante a Idade Média. Porque na Índia nunca teve essa, essa falta de, de avanço social como teve na Europa. Se o europeu se julga, vamos dizer assim, descendente de homem das cavernas e de macacos, os indianos estavam vivendo em palácios monumentais, cravejados de joias. Então sempre teve muita opulência e abundância na Índia. A Índia nunca foi homem de caverna. Isso aí. É uma concepção europeia. Se o europeu, porventura, foi, homem na, foi o homem da caverna, o indiano não foi. Tá? Então, é uma coisa que não, não, não tem que se aplicar exatamente ao mundo inteiro indiscriminadamente. É essa questão da expectativa de vida. Tá? Mas, se você compara com a expectativa de vida das outras eras, aí é realmente muito baixa. Por exemplo, a era anterior, que era do Yuga, o ser humano vivia até mil anos. E você vê na literatura, a gente vai ler hoje do Babisha Purana a idade das pessoas: 900 anos, 950 anos, 800 anos. Normal. A própria Bíblia fala também disso. E ela fala também por quê, baseado nessa história védica que eu vou contar para vocês. Tá? Aqui é o final dessa palestra. Muito bem. Ao final da era de Kali, os corpos de todas as criaturas serão reduzidos de tamanho drasticamente. E os princípios religiosos né, dos seguidores do Varnashram, ou seja, do sistema social védico, será completamente arruinado. O caminho dos Vedas será completamente esquecido na sociedade humana. E as pseudo-religiões. Serão, em sua maioria, ateístas. Os reis se tornarão, em sua maioria, ladrões. E a ocupação do, dos homens será roubar, mentir e violentar sem necessidade né? violência gratuita. E todas as classes sociais serão reduzidas apenas ao nível de Shudra, que é, que é a, a, a casta dos trabalhadores braçais. Tá? Ou seja, não haverão mais Brahmanas. Não haverão mais kshatrias e não haverão mais vaixas, que são os comerciantes. Só haverão shudras. É claro que eles ocupam essas posições na sociedade. Eles vão ocupar a posição de sacerdotes, de comerciantes e de líderes. Eles vão ocupar. Só que a natureza deles é de shudra, ou seja, ele não tem qualificação para ser um brahmana, tampouco para ser um kshatra ou um vaixa. Por isso, a sociedade entra em colapso. Tá? Quem quiser entender um pouco mais sobre essa questão das castas, tem que fazer o meu curso do Vedanta, módulo 1, tá bom? no segundo semestre. Continuando, as vacas terão o tamanho de bodes. Né? Também tudo vai reduzir de tamanho. Isso já vem acontecendo. Né? Se você uh, observa antigamente, é, eu digo muito antigamente mesmo, os Vedas descrevem tudo como tendo tamanhos muito maiores do que o que a gente tem hoje. A própria Bíblia fala dos gigantes, não é verdade? Isso realmente existiu? Porque era uma outra era. Quando Krishna veio, né, ainda era do Aparayuga, eles eram muito altos, muito altos, três, quatro, cinco metros de altura, né, Cada um deles tinha. Isso era normal. As árvores eram maiores, a comida era maior, tudo era proporcionalmente maior. Obviamente, tá, é, ó, voltando aqui, ah, os uh, as como, como se diz? Uh, as igrejas, né, os templos, né, Serão uh, não serão diferentes do que casas comuns, ou seja não haverá mais diferença entre templos e uma casa. Né? Tudo vai ser absolutamente banalizado. Os laços familiares se estenderão, não mais além do que aquele, aquela relação formal de casamento né? ou seja, apenas um contrato, não há mais amor, nem interesse em nada. A maior parte das plantas e das ervas serão muito pequenininhas. Né? E todas as árvores Uh, ficarão como anãs, né? árvores anãs. As nuvens, o tempo inteiro, ficarão cheias de relâmpagos. Né? As casas serão desprovidas de piedade. E todos os seres humanos uh, serão como burros né? ou jumentos. Né? Neste momento, a suprema personalidade de Deus aparecerá na terra. Atuando com o poder de sua pureza espiritual, e ele resgatará a religião eterna. Aqui vejam bem que, nesse momento, ele deixa em aberto, né? ele não fala é, quem é né, esse que vem. Pode ser tanto o que quanto o Chaitanya Mahaprabhu. Tá? Então, continuando. O Senhor Vishnu, a Suprema Personalidade de Deus, o Mestre Espiritual de todos os seres né, e a alma de todas as almas, nascerá para proteger os princípios da religião e para aliviar os devotos santos das suas reações do trabalho material. Aí agora ele vai mencionar o Senhor Kalki. Então ele diz: Kalki aparecerá na casa de um Brahmana muito é, eminente, na vila de Shambhala. Né, que é uh, um, cujo nome, né, o nome, o nome do pai dele é Vishnu Yasha, tá, que é uma grande alma. Essa vila de Shambala ela é procurada né, por vários historiadores, até o próprio Hitler tentou encontrar Shambala, assim como a Gartha também. Que dizem que está no centro da Terra, outros dizem que está nos Himalaias, outros dizem que está, enfim, em algum, né, algumas outras, enfim, é, lugares da Terra, mas o fato é que ainda não se sabe. Essa Chambala essa ainda vai se manifestar. E Kalk aparece nessa vila de Chambala. Acredito eu que ela não seja subterrânea, não. Ela está na parte dos Himalaias, tá? num, num local ainda inacessível para o ser humano, tá? o ser humano comum, tá bom? Então aqui vejam que o Shumada Bhagavatam ele está relatando e prevendo, né, de modo geral o que acontece em cada Kaliuga. tá bom? Mas é, ao mesmo tempo ele vai dizer também que nessa Kaliuga especial, especialmente aparece Chaitanya Mahaprabhu. Então tudo é muito bem conciliado. Não há nenhum tipo de, de contradição de nada disso. Só que o Bhagavatam tem que dizer o que acontece em toda a kaliuga e depois dizer o que acontece nessa Kaluga específica. E aí você vai, obviamente, entender e conseguir é, é, chegar à conclusão de que que não veio, não virá nessa Kaluga especificamente, mas em outras ele virá. Tá bom? Então, continuando aqui, o senhor Kaloki. Que é o Senhor do Universo, ou seja, é um, um, um avatar de Krishna, ele é, virá montado no seu cavalo, chamado Devadatta, com uma espada nas mãos, e, viará, e viajará por toda a Terra, exibindo os seus oito poderes místicos hum, e as oito qualidades especiais de Deus, é, manifestando uma efulgência é, incomparável. E viajando, é, viajando e cavalgando na velocidade, é, numa velocidade incrível, ele irá matar aos milhares todos os ladrões e aqueles que estão, é, perdão, todos os ladrões que se vestiram como reis. Tá? Desculpa que a minha fluência, porque eu estou traduzindo automaticamente o texto. Não tem em português esse texto ainda, tá? Então vejam bem essa é uma imagem muito comum do apocalipse bíblico, o famoso cavaleiro do cavalo branco. Quem é esse cavaleiro do cavalo branco? É o senhor Calque. Tá? E ele vem e ele mata todos os demônios. Por quê? Porque os homens de, de bem já não têm mais condição de lutar contra esses demônios. Já não tem mais. Eles se evoluam de tal maneira que é, os santos, os homens piedosos não tem mais como se defender. Nesse momento, para preservar o Dharma, tá? então o Senhor encarna como Kalki para fazer justiça. Tá? Mas aí você pode perguntar, mas por que ele não veio antes e não evitou que tudo isso acontecesse? Né? Ou porque ele simplesmente não evita que tudo isso aconteça? Bom, essa é uma pergunta um, um tanto quanto ingênua, mas ela é... É, vamos dizer assim, natural. Né? Todo mundo faz, em algum momento da vida, uma pergunta dessa. Por que Deus deixa o mundo ser como é? A resposta é muito simples. Porque ele nos deu o livre-arbítrio e nós estamos cumprindo com o nosso próprio karma. Então, quem tem que sofrer, vai sofrer. E isso virá através de instrumentos. Quem são esses instrumentos? São os outros seres que te causam dor, né? que te fazem o mal. Esse mal, na verdade, ele veio de você mesmo. Tá? Então, é, se você quiser entender um pouco mais sobre isso, tem uma palestra minha também sobre o livre arbítrio, tá? onde eu explico em detalhes como que tudo isso funciona. Então, a culpa não é de Deus. Deus vem no momento em que ele acha que tem que vir. Não cabe a nós julgar, né? porque quem somos nós para julgar Deus? Mas simplesmente observamos o que Deus faz. Né? É, é, os seus feitos estão para além da nossa capacidade intelectual né? e racional. De compreensão, tá bom? Então, dessa maneira, após matar todos os reis impostores, né, os residentes das cidades sentirão uma brisa suave carregando a mais sagrada fragrância da árvore de sândalo. Hum. E suas mentes ficarão, então, transcendentalmente puras. Imagina quando você tem aquele alívio. Né? Imagina quando todos os demônios da Terra forem foram mortos. Imagina o alívio que, que causa para a atmosfera terrestre. E todos automaticamente sentem. Por quê? É como se você tivesse tentando, é, é como se você estivesse se fechando dentro de um quarto, hermeticamente fechado, impedindo que a luz do Sol entre. A luz do Sol está o tempo inteiro tentando entrar ela está tocando as paredes externas o tempo todo ela está querendo entrar está querendo passar a função da luz é caminhar é iluminar ao máximo certo mas enquanto você estiver bloqueando aquilo ela não vem da mesma forma as pessoas que estão sob a ignorância do mal elas bloqueiam o tempo inteiro o fluxo dessa energia divina né? e ela deixa de fluir e eles criam aquela redoma na qual eles inserem os outros seres como escravos. Né? Nós, por exemplo, nós somos escravos desse sistema. Nós não, nós não construímos esse sistema, nós somos escravos dele. Né? Com um pouco mais de conhecimento sobre a nossa condição, mas ainda somos escravos, não tem como negar isso, não é verdade? Então, nós, não, nós não, não temos como lutar contra esses, contra esses tiranos né? de, mãos, de mãos vazias. Né? Se você hoje quiser bater de frente com alguma autoridade, você é, é sumariamente é, é, assassinado sem dó nem piedade, não é verdade? Então, é, quando a, a aniquilação desses tiranos, automaticamente aquela luz que já estava projetada, aquela, aquele perfume de sândalo que já estava fluindo, pôde então é, é, passar, né? entrar naquele local onde antes não havia né, a presença deles. Tá? E há aquele grande alívio, aquele grande suspiro. E agora podemos viver né, tranquilos né, por um pouco mais de tempo. É claro que não é pela eternidade. Né? A natureza do mundo material é assim: ela vai de um extremo ao outro, é como se fosse um pêndulo. Então, tem horas que vai estar muito ruim, quando chegar no ápice do ruim, volta a ficar bom. Quando chegar no ápice do bom, volta a ficar ruim. É a natureza do mundo material. Tá bom? Muito bem. Então, cala que ele tem essa função, tá? E é, tem muita informação aqui. Tá? Eu não vou me aprofundar nisso. Eu quero agora passar para o Bhavishya Purana, até por conta do nosso tempo já está bem avançado. Mas quem quiser é, conhecer um pouco mais, é só procurar o Shrimad do Bhagavatam, canto 12, capítulo 2. Tá? Deixa eu ver se vocês estão aqui ainda. Tá indo bem aqui uh, o som, vocês estão ouvindo bem? Coloca aqui no chat para mim, se vocês estão ouvindo bem. Porque enquanto eu vou lendo. Tá, né? Então tá bom. Enquanto eu vou lendo, eu não tô olhando para a tela, Estou meio alheio aqui a, a presença de vocês. Muito bem. Agora vamos ao grande, o ponto ao, ao clímax da nossa, da nossa aula de hoje, é, que é a história é, narrada no Bhavishya Purana. O Bhavishya Purana, ele é um dos 18 principais Puranas, tá bom? É, são vários Puranas, mas tem 18 que são considerados proeminentes. Então, Bhavishya significa a história do futuro, né? Bhavishya em si significa futuro, tá? E apesar desse texto ter sido escrito há milhares de anos atrás, pelo poder místico né, a, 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 e visionário de Vyasa Deva, ele foi capaz de narrar exatamente o que aconteceu, porque já é passado para nós. Né, a história de Adão e Eva já é passado para nós. Mas era futuro para ele quando ele escreveu. Tá? Então é interessante a gente agora ter a oportunidade de ver aquilo que de fato se concretizou, para fortalecer a nossa fé e saber nos pautarmos pelo que Ele disse do que ainda virá para nós. Então é muito importante que você tenha fé nos Vedas para que você consiga a partir de agora nortear a sua vida entendendo o que é, com certeza certamente virá no futuro porque as previsões não falham. Não é a mãe de nada não. Não é o, o, o Nostradamus, não. Não é um código muito difícil de você analisar que tem que usar 10 computadores. Não é isso, não. São palavras claras, simples e diretas. Tá bom? Não tem mistério aqui. Não tem assim. Ah, eu vamos interpretar as palavras de Vyasa Deva para ver se chegamos em alguma conclusão. Não é isso. É tudo claro e cristalino. Tá? Aqui não tem. É, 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 dúvidas sobre absolutamente nada. Tá? Aqui não é uma é, é um jogo de como se fosse sabe aquela palavra cruzada, né? É o que eles fazem, por exemplo, com com a torá é, judaica para poder tentar entender né, as profecias. Aí o negócio está tão difícil que eles começam a juntar uma sílaba de cada capítulo, uma palavra, uma letra de cada página. Um negócio uma loucura, um negócio assim, absurdo. Né, tentando desvendar o futuro e fica naquela incerteza um trabalho assim é, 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 sabe é, exaustivo né? e, e, e simplesmente você não tem na verdade uma, uma, uma certeza sobre abs absolutamente nada agora quando você entra né, na realidade dos vedas acaba essa dificuldade de, de entender de de contextualizar porque é tudo muito claro é, é a verdade plena manifesta ali é muito simples tá então é, esse babísha purana ele foi então é, compilado né, para nos ajudar tá? é, a entender o que viria para você poder se proteger é uma espécie de previsão do tempo o que, que é a previsão do tempo a famosa, é, como é que se chama? É, esqueci agora o termo. É, pra, você não pode impedir que a chuva venha, tá? Mas você pode se proteger da chuva. Isso, isso significa entender o futuro, tá certo? Quando você lê o seu mapa astral, por exemplo, mapa astrológico, você não vai conseguir escapar daquilo você vai conseguir se preparar para aquilo. Essa é a função de você entender o futuro, tá? Então, é, é, nós temos no capítulo do capítulo 4 ao 7 da divisão chamada pratisarga, tá? Que é um tipo de divisão, a gente pode dizer um tipo de um, enfim, é uma outra classificação da literatura védica, tá? Não, não são capítulos, nem são cantos, são parvas, tá bom? É uma outra coisa. Então, do Pratisarga Parva do Bhavishya Purana, tá? é, Que vai do capítulo 4 ao 7, é o que eu vou hoje aqui ler para vocês, tá bom? Muito bem. É, ele começa narrando primeiro a história de vários reis. Tá? ele, ele... a ah, meteorologia, isso mesmo a Ana colocou aqui no, no chat é... ele primeiro vai contar como houve o declínio das dinastias originais como houve a corrupção da, da, da casta que são os guerreiros os reis, os militares, os políticos então ele, ele começa contando toda uma história dá o nome dos reis quem foi pai de quem por quantos anos eles governaram né? para onde eles foram depois da morte enfim é muito detalhado tá? é... enfim e aí uh, uh, você tem a criação do que a gente chama de meletes tá quem são os meletes é muito importante entender isso porque nós somos descendentes desses meletes meletes é uma classe de pessoas que está fora do sistema védico de castas. São pessoas que comem carne de vaca, são pessoas que se intoxicam, são pessoas que não têm é, princípios dármicos, né? pessoas que não buscam a espiritualidade, o serviço a Deus tá? E nós somos descendentes desses meleches, tá bom? Eu vou mostrar aqui para vocês como é que funciona um pouco dessa coisa então, é... eles criaram uma língua, né? Essa língua foi chamada de Brahmi, tá? Que é depois do sânscrito, é a língua original, tá? A, a língua original. Depois os Meletas eles criaram o Brahmi, que é uma língua corrompida, que tem palavrões, né? Que não tem uma construção gramatical adequada, não é uma língua bonita, uma língua... Né, sonoramente é, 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 ah, agradável, tá? E a assim, ser uma grande degradação, né, dessa é, da humanidade, tá? ah, Existe nos Vedas uma personalidade chamada Kali Purusha. Né? Kali Purusha é a personificação de Kali Yuga. Tudo, na, na realidade, é personificável. Tá? Não vou dizer tudo, mas quase tudo é personificável. Então, Kali Yuga é uma personalidade. Né? É Kali Purusha. Purusha significa masculino, é o um princípio masculino. Tá? E ele, então, orou para, para o senhor Narayana, né? dizendo que... É... Ele, ele e a sua esposa né, oraram ah, para o senhor Naraina, pedindo então um local para ah, viver. Então o senhor Naraina disse para ele: esta era é o conseguir, vamos dizer assim, se manifestar. né? E eu então é, irei. Te ajudar. E isso na E eles nasceram a fim de uh, multiplicar a geração dos meletes Já encontraram alguma semelhança em Adama? E Ravi Avati? Sim, Adão e Eva. Né? No inglês, Adam. Adam, A-D-A-M, é a mesma coisa que Adama, só tem um A no final. Ravi Avati, Ravi, Eve. Ou seja, Eva. Tá? Eles nasceram para multiplicar a. Está picotando? Repetir a parte que fala da... de Eva? Adão e Eva. Tá bom. Olha como é que Kali Maharaj já está influenciando aqui. Na hora que eu venho falar dele, é, começa a picotar aqui a, a aula, né? É, não, é, não é brincadeira, não, é uma energia forte mesmo. Mas vamos lá. Deixa eu repetir. Narayana está dizendo para Kali Maharaj o seguinte: existe um casal chamado Adama e Avati, que é que no caso é um, Adão e Eva, tá? Foram nascidos para multiplicar a geração dos Meletias, tá bom? E que eles deveriam ir até esse, esse casal né, e influenciá-los. Tá? Então, Kali Purusha, ele vai até, até esse casal, né? Que aqui, no caso, é, ainda só os dois existiam, no caso, não no universo inteiro, não no mundo inteiro, como diz a Bíblia, tá? Mas existiam para a multiplicação duas de meleitas de um povo especificamente, tá? Então é, eles estavam debaixo de uma árvore chamada papa vriksha, que significa árvore dos pecados. Papa é pecado em sânscrito. Tá? Vriksha é árvore. No caso, Adama, perdão, Adama sozinho estava debaixo dessa árvore. E ele queria muito se encontrar com a sua esposa, Haviavati. Então, Kali Purusha se aproxima dele na forma de uma cobra. Né? E o engana, né? fazendo com que ele desobedecesse às ordens de Vishnu, né? que não era para comer daquele fruto da árvore do pecado, Papa Vriksha. E então. Ele é, é convencido pelaquela cobra que é o próprio Kali Maharaj a comer aquele fruto, ou seja, para cometer pecados, ou seja, para ter relação ilícita né, com a sua esposa, ou seja, relação pelo prazer em si, não apenas pela procriação. Então, essa tendência é de fazer sexo pelo prazer não é a, a, a correto. Por quê? Porque isso degrada a condição do ser humano, tá? Isso degrada. Né? Um ser humano que, que faz sexo pelo prazer o tempo todo, ele não tem condição de viver uma vida espiritual. Isso é impossível, é incompatível. Não estou dizendo se sexo é bom ou ruim, não vou entrar no mérito. Mas eu vou dizer uma coisa: você tem, você tem que escolher. Né? Ou é vida espiritual ou é vida sexual, tá? É isso é, isso, é uma, isso é uma lei divina. Tá? Então, cada um julga, cada um escolhe da maneira como achar que né, é melhor para si. Tá? Dá para conciliar uma coisa com a outra? Dá, mas você não vai alcançar nem a perfeição espiritual né, e nem vai alcançar também a perfeição desse desfrute máximo, porque uma coisa vai estar sempre bloqueando a outra. Né? Então, a gente tem que tentar é, é, viver, obviamente, plenamente a vida espiritual. Certo? Muito bem, então. É... A partir de então, Adão começa a ter indiscriminadamente relações com a sua esposa e assim nascem né, os descendentes dos Meletes. Então vejam o que, que a Bíblia fala. A Bíblia não conta a origem da humanidade. A Bíblia conta a origem dos Meletes, desse povo. Por quê? Porque a própria religião que eles criaram é a religião dos Meletes. Essa religião que eles criaram já é a corrupção da religião eterna, da religião correta. É a religião de Kaliuga. Entende? Então, eles estão narrando uma história que de fato ocorreu, mas atribuindo a uma origem divina, a uma origem é, é, cosmogênica, né? a origem da humanidade como um, como um todo, mas não é. É a origem de um povo só. E nós somos descendentes desse povo. Né? Nós viemos dessa linhagem. Tá? É, mas isso não tem a ver com o ser humano em si. O ser humano nunca caiu de paraíso nenhum. Essa história isso não existe. Né? Isso não existe. Eu posso depois dar uma aula sobre a origem da humanidade. Né? Até na última palestra que o nosso mestre Shilabhadra Goswami Maharaj deu, ele falou dos cinco princípios de Manu, que é o progenitor da humanidade. Ele sim é o progenitor da humanidade, tá? da humanidade inteira como um todo. Mas isso foi há bilhões de anos atrás. Tá bom? A gente está falando de Adão e Eva há alguns milhões de anos. Tá bom? Muito bem. Vamos voltar aqui à história. É, Adama viveu por 930 anos. Tá? E ele então, é, após um certo tempo, começou a levar novamente uma vida um pouco mais piedosa, começou a fazer oferendas de frutas, avisto e acabou indo para o céu. Que céu é esse? É Suarga. Esse céu, chamado Suarga, é, um, é uma morada de semideuses onde existe o desfrute absolutamente é, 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 dos sentidos. O desfrute pleno dos sentidos. Não é a morada divina. Então, quando a igreja, a Bíblia, fala vamos para o céu, não é a morada de Deus também. Não é a morada de Deus. É um planeta de semideuses. Tá? Para onde Adão e Eva, ou Adama e Raviavati foram. tá? Depois eles tiveram vários filhos. Aí diz o primeiro filho, chamado Kinasa, é... é... Não, perdão, o primeiro filho é deles, chamado Suetanama, viveu por 920 anos, né? é... e seu filho foi Anuta que uh, governou o mundo por 100 anos a menos do que o seu pai ou seja por 820 anos é, aí ele começa a dar o nome de todos da dinastia um por um o nome e por quanto tempo eles viveram tá? E por quanto tempo eles governaram tá bom e aí deixa eu procurar aqui no texto agora a gente vai dar um salto muito grande vamos falar então de Niurra quem é Niuha? Niuha é Noah, né? Noá no inglês, noé no português para nós. Semelhança do, do nome também é muito, muito é, uh, grande. Né? Niuha, noa, noé. Não é verdade? Então vamos lá. É... é o filho, um filho de Hamuka. Foi chamado de Matotila. E governou a terra por 970 anos. Nessa época, para vocês terem uma ideia, a terra inteira era governada por um só regente. Por um só monarca. Não eram pequenas províncias, não. Era a terra inteira. Isso acabou com a entrada de Caliuga. Mas até então a terra era uma coisa só. Então este monarca, Matotila, governou a terra por 970 anos. Seu filho Lomaca, governou por 777 anos e foi para o céu, para o céu dos semideuses. Tá? Não confundam com a morada de Deus. O seu filho Niuha governou por 500 anos. E ele teve três filhos. O nome dele, Sima, Sama e Bava. Hum. Niuha foi um devoto de, do senhor Vishnu. Tá? Ou seja, Noé, ele era um devoto de Vishnu. Apesar de ser descendente de meletes vários meletes são pessoas do bem, são pessoas boas, enfim, cometem vários pecados aqui e ali, mas, de modo geral, você encontra muitas pessoas boas. Acredito que todos nós aqui somos pessoas que busquem né, uma vida correta, apesar de termos as nossas falhas, defeitos, etc. Não é que o meleche é, é, é tudo demônio, é tudo ruim, não. A grande maioria é. Mas, né, ao longo do tempo, almas piedosas também encarnam nessa dinastia para também dar, é, vamos dizer assim, é, equilíbrio né, à sociedade. Tá bom? É... Deixa eu voltar aqui. Então, certa vez, o senhor, o senhor Vishnu, apareceu em sonho. E disse, meu querido Niurra, por favor, ouça. Haverá uma grande devastação daqui a sete dias. Portanto, uma grande devastação no sentido de um grande dilúvio. Né? Portanto, você deve ser muito rápido para fazer um grande navio né, e poder navegar nele. Né? Ó melhor dos devotos, você será, você será celebrado como um grande rei. Faça, então, Uh, então, ele fez um, um navio muito grande, tá? é, que tinha 300 pés de comprimento, 50 de, de largura e 30 de altura. Né? Pés. E uh, era muito bonito, e assim todas as entidades vivas, né? ou pelo menos representantes né, de, cada, né, de cada espécie, pôde, então se abrigar dentro dele. E assim, então, meditando no senhor Vishnu, ele conduziu aquele navio até um local seguro. O senhor Indra, que é o rei dos céus, o semideus dos céus, convocou as nuvens da devastação, chamadas de Sambartaka, e então jorrou uma chuva pesadíssima continuamente por 40 dias. A terra inteira, Bharatvarsha, ficou submersa na água, os quatro oceanos se, se uniram. Apenas uh, Badarikashram, uh, Badari Badari que é um local nos Himalaias, né, ficou é, para fora da superfície da, da água, né, ou seja, não foi encoberto. Tá? E lá haviam 80 mil sábios refugiados, né, aos quais o rei Niúha e sua família acompanhado de várias espécies animais também se é, é, se juntou, né? E lá eles então é, adoraram o Senhor Vishnu e ficando muito satisfeito né, com, com a adoração dos sábios, né, de todos ali, é, então as águas foram baixando cada vez mais. Tá? até que a terra se tornou visível novamente. Tudo foi totalmente destruído. Então, em seguida, Suta Goswami diz, o rei Niúha, então muito apegado ao senhor Vishnu, como resultado, aumentou ainda mais a sua... Ele, então, criou uma língua Feita para os Meletias, que é totalmente desfavorável para os Vedas. Ele deu o nome de Brahmi Bhasha, ou a linguagem Brahmi, que é cheia de palavrões, né? e, enfim, é, para aumentar ainda mais a degradação de Kali Yuga. Né? É... Nil, então, a... ele então deu o nome. Ele deu um novo nome aos seus filhos. Eu, eu falei o nome dos filhos anteriormente, né? agora ele, ele deu outro nome para os seus filhos, né? que dentre eles são Sima, Rama e Akuta. Hum. Eu vou ler para vocês aqui é, a comparação desse Sima, Rama e Akuta. Tá? Na Bíblia é Shem, Japet e Ham, ou Japheth e Ham, ou seja, muito semelhante, né? Sima com Sen, Yakuta com iam, mesma coisa, tá? Você encontra também semelhanças dos nomes dos netos de Noé. Kusha, em sânscrito, com kush, né? não sei a língua dele, se é o... Hebreu, não sei o que, que eles falavam lá. A, a, a língua meletia, né? Mas depois do que que veio pra gente, eu não sei mais em que língua que foi exatamente aí é, essa versão da Bíblia escrita, se foi hebraico, se foi é, o grego, enfim. Mas o, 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 o que importa é que o nome deles é igual, né? No sânscrito é Kush, na língua meletia é Kush, né? Ah, canaã também é a mesma coisa. Só que um é com K, o outro é com C. Tá? E assim por diante, entre esses nomes dos netos de eh, Noé. Tá bom? E aí, então, ele começa a dizer que eh, os descendentes então, de Noé, cada qual teve mais quatro filhos e governaram a terra por tantos anos. Né? E, e assim eh, termina essa história, né? que é basicamente o que nós conhecemos como o grande dilúvio, tá? Então vocês percebam como não só essas, várias histórias bíblicas são apenas uma cópia, né, muito fajuta das histórias originais védicas que narraram esse período na grande história, na grande criação, na origem do mundo, na origem do universo, na origem do ser, como se fosse Deus Tendo revelado tudo isso. Tá? Qual que é a grande, a grande estratégia quando você vai dominar um povo? É dizer que tudo começou a partir daquele momento. Você zera a história, acabou para trás. Por isso, nós vivemos na era cristã. Acabou. Quem criou a, a, a religião cristã, não estou falando de Jesus, tá? estou falando da religião social né, católica e as suas todas as variantes, foi quem? Um humano. Aqui, ou... Faz o quê? Você faz o marco zero. A partir de agora, a gente começa a contar. O que passou para trás, não importa. Nós a história. E assim você tem sucessivo... Muito, é, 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 muito, muito, muito comum na estratégia de dominação. Você queima as bibliotecas, você destrói o registro do passado para que você possa recontar aquela história e não permitir que ninguém pesquise sobre o que, de fato, aconteceu ou não. Só que, para, para o túnel deles, né, os são realmente eu já acesso a história tal qual ela é. Mas só quem acessa os Vedas sabe. Quem não acessa vai ficar completamente é, é, relegado ao que os dominadores querem contar. Tá bom? Muito bem. Então a gente vai encerrar por aqui. É, deixa eu abrir aqui o chat para ver se tem alguma pergunta. Estou vendo aqui que o som estava picotando. Muito bem. Oh, o Tony pergunta aqui: não sei se entendi bem. O senhor cala que vem, mais apenas para destruir os demônios, não para devastação. Sim, devastação é feita pelos elementos da natureza, pelos cinco elementos. Né? Com outros semideuses, eles fazem a devastação. Tá? Depois vem o senhor Shiva para fazer a dança da devastação, tudo isso é descrito no Bhagavatam, tanto no canto quinto quanto no canto doze. Uh, Por quê? O canto quinto descreve a criação e o canto doze descreve a destruição. É o processo inverso. Então, você pode ler lá em detalhes como é feita essa devastação. Tá bom? Os avatares vêm para cumprir é, funções em relação à sociedade. Em relação aos seres humanos, eles não fazem nada relacionado ao planeta, né, de modo geral. Ó, o Eduardo pergunta aqui: melhorou o som? Melhorou, né? Deixa eu ver aqui, peraí. É. O Eduardo pergunta: os Vedas então são criacionistas e não evolucionistas? Sim, criacionista, com certeza. Se sim, como e quando o ser humano foi instalado em nosso planeta? É, então, isso aí ia é dar uma outra palestra, Eduardo. Não, não vamos ter tempo para explicar isso agora, tá? Mas a gente pode um dia conversar sobre isso. Mas se você quiser ler, está lá no chamado Bhagavatam também, tá? Mas sim, nós somos criacionistas, tá bom? É. O Almado Vrata disse que foi uma aula maravilhosa, obrigado. O seu Antônio pergunta: quem criou a religião cristã? Né? Foram os romanos. O Tony, mais especificamente, botou, imperador romano Constantino. Muito bem. A dona Albertina pergunta aqui: é mais uma aula maravilhosa, é impressionante, nunca poderemos entender tudo sobre Deus e sua criação. Mas, conhecendo os Vedas, começa a fazer sentido. Sim, cada vez mais, dona Albertina, fará sentido. Cada vez mais. Tá? Aí o Vamana deva pergunta, por que houve o dilúvio? Não sei. Não sei. Tá? Simplesmente houve. É... Pelo menos, eu ainda não li nada que tenha apresentado como razão. Tá? Simplesmente, Vishnu foi no sonho de Noé e disse, olha, vai ter o dilúvio, se prepara. Né? O senhor Antônio diz é, que a Torá disse que os dois primeiros filhos de Adão e Eva eram demônios, Caim e Abel. Sim. Se eu procurar aqui o nome Caim e Abel, inclusive você vai encontrar uma semelhança com o nome em sânscrito. Né? Deixa eu ver se eu acho aqui. Rapidinho, só dar uma olhadinha aqui. Ah, é, ele disse que foi Anuta, né? O primeiro filho Anuta, que pode ser ah, um referente a Abel. E depois o outro filho foi que que é Caim está bem próximo também bem próximo é... vamos na pergunta os pandavas e os outros povos da época eram descendentes dos meleches sim todos não, não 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 eles não os pandavas não os pândavas não Quem foi Jesus nos Vedas? A Rana pergunta, ou Rana, não sei, perdão se é uma mulher, mas. É, bom, Jesus, ele, ele é descrito nos Vedas como um avatar, tá? como um Shakti Avecha, avatar. Isso foi confirmado pelos nossos mestres também. E ele veio com a missão de pregar Bhakti Yoga, né? amor, serviço a Deus, né? Vindo, vendo Deus como pai. Tá? Então, é tudo o que nós fazemos. Por isso, os nossos mestres sempre diziam, nós somos os melhores cristãos, porque nós não cometemos violência contra nenhum, nenhum vizinho, né? e, esse, e esse vizinho não é um vizinho físico de casa, é próximo, né? no caso, é, qualquer ser vivo, né? ou seja, não, não fazemos mal, não matamos nenhum ser vivo, é, por violência. O Google agradece aqui pela aula, conteúdo excelente. Maria do Carmo também. O Tony também. Muito bem. Bom, que bom que a internet é, ficou boa. Tem mais alguma coisa que vocês queiram comentar, que queiram falar? Senão a gente pode encerrar aqui. Muito bem. Então. Bom dia a todos. Hare Krishna, Patitanam, Pavanibhyo, Vaishnavibhyo, Namo, Namah.